Fala meus amores, como é que vocês estão? Vídeo de hoje, atenção em mim! Não compre fundos imobiliários antes de saber tudo isso que eu vou falar nesse vídeo, tá certo? Tem informações importantes, tem muito investidor falando que não vai mais comprar porque tá caro, realmente tiveram fundos que decolaram, foram muito bem, valorizaram. Desde o dia 1 de abril a gente viu sim fundos imobiliários subindo, o índice fixo subindo. E a gente comentou aqui no canal, não foi por falta de aviso, eu falei, gente. Vai ter fundo que vai subir daqui a pouquinho. Não vai mais estar tão barato, foi o caso, por exemplo, do HG RE11. Eu falei aqui várias vezes de laje que eu estava comprando. Esse fundo estava com quase 30% de desconto, fundo excelente. E eu avisei, mas já não está mais com esse desconto. Então, será que a hora de comprar fundo? Será que está na hora de parar? Será que eu encho mais meu carrinho? Vamos comentar disso até o final, para você entender melhor. Agora, antes de mais nada, a gente tem que falar do cenário. Porque a Bolsa de Valores, ela é, o cenário é muito importante para a gente saber o que vai acontecer com a Bolsa de Valores. E né? os fundos imobiliários estão listados na Bolsa de Valores. Então, será que tem FIS compensando ainda? Qual a expectativa que a gente tem? O que, que a gente está vendo? Né? Primeiro ponto é o arcabouço fiscal, isso trouxe uma tranquilidade para o mercado. É dos melhores? É o melhor possível? Não, pessoal, não é o melhor possível. Mas já traz uma clareia ali, ideia de quanto que vai ter de gasto público porque a gente quer saber, o Brasil vai se endividar? Quanto que, de repente, vai ter de gasto público? A gente sabe que esse governo agora é um governo que faz mais assistencialismo, e isso era uma preocupação grande que a gente tinha. Se não estoura o teto, tem gasto excessivo, a gente não sabe. Então, primeiro ponto, arcabouço fiscal, dá uma clareada. A reforma tributária que vem agora sendo comentada é das melhores? Na minha opinião, tem que estudar muito, tá? tem muita coisa a ver ali. Só que também dá uma clareada. Ainda falta passar pelo Senado. Tem outro ponto: essas reformas não vieram de agora. Ah, muita gente fala. Ah, então aí, ó. O, o, a bolsa tá subindo, dólar caindo, faz o L. Não, pessoal. Isso não tem nada a ver com o governo atual. Tá legal? Não importa que você votou ou deixou de votar. Isso tem a ver com lá atrás. Tá? O Michel Temer já falava dessas reformas. E depois veio o governo Dilma, que infelizmente não foi nada positivo. E aí continua se debatendo sobre isso. Então, acabou, reforma, e aí a gente vê o que a inflação recuando, tá certo? E é nesse momento que sim, o Banco Central pode falar: opa, vou avaliar, dá para diminuir a taxa de juros? Quem sabe sobre isso é o Campus Neto. Não adianta ficar batendo na porta, fazendo, lavando a rua. Não adianta. O Campus Neto sabe, ele entende, fez uma boa gestão. Na minha opinião, o Paulo Guedes também fez uma boa gestão, então agora ele vai poder dar uma recuada ali na. Na taxa selic já é previsto para esse semestre, né, para próximo para agosto, porque a inflação vem controla e a taxa selic cai. Quando a taxa selic cai, quando ela recua, o que acontece? Isso favorece a economia, isso favorece o consumo, favorece, na minha opinião, favorece o setor varejo. A bolsa sobe e a expectativa é positiva quando a taxa de juros cai, claro, com o controle, sabendo o que está fazendo ali, certo? A bolsa de valores ela precifica o futuro. Ela não precifica o passado, ela não precifica o agora, ela precifica lá na frente. Opa, a economia vai melhorar, opa, a taxa de juros vai cair, vai melhorar as empresas, vai trazer benefício. Então a bolsa sobe. Como que eu vejo isso? Pode bater 130 mil pontos? Pode. A bolsa pode voar até fim do ano? Sim, e eu acredito que vai. Se dois pontos não tiver nenhum problema, que felizmente não vai ter, né? De, de pandemia, enfim, não vai ter e a gente ora para isso ou se o governo não meter os dedos aí não falar alguma coisa não falar uma bobrinha muito grande então aí a bolsa sobe agora os gestores muitos fundos são fundos o que atrelados ao IPCA atrelados ao CDI principalmente fundos de papel Carol esses fundos vão derrapar eles vão despencar veja a tendência é que sim que eles recuem a rentabilidade porque eles estão a rentabilidade está atrelada ao CDI que tendência a cair com a queda da Selic, e a IPCA, que é a inflação, que também tendência a cair. E esses fundos estão atrelados a isso, a essa taxa. Só que os gestores já se mexem. porque O que eles estão fazendo? Os títulos dos, dos, dos fundos muitas vezes são pós-fixados, tá certo? O que, que eles já estão fazendo? Já estão vendo os gestores, não são nada móbulos. Já estão pegando alguns pré-fixados, porque eles sabem que a taxa agora ainda está alta, certo? Pô, a taxa ainda está 13,75%. O prefixo aqui, que eu já sei que a taxa vai cair lá. Então, os gestores sabem movimentar e os fundos vão continuar sendo atrativos. Tá legal? Não se preocupe com isso. Claro que a gente tem fundos favoráveis agora nesse momento. Claro que tem fundos melhores. Mas não se preocupem: os fundos não vão morrer. Os fundos de papel não vão despencar, não vão deixar de existir por causa disso. Tá legal, pessoal? Não se desespere. Agora, teve fundo que já se valorizou mais de 20%. Isso é fato mais de 20%. E aí, você. Não vai ficar aí, né, girando, vai pra lá, vai para cá na carteira, ah, e subiu 20%, eu vou vender, vou comprar um que tá em queda. Não faz isso, por quê? Gente, eu, eu sou bravo? Sim, porque eu quero o seu bem. A maioria dos investidores que ficam nesse pra lá e pra cá erram. Erram, porque o cara vai lá, compra um que tá, valorizou 20%, ah, já deu um lucro aqui grande, e vende. Calma, calma, mantenha calma, respira, deixa lá na carteira, deixa lá pra ganhar dividendos. Deixa valorizar o fundo, tá bom, gente? Agora, vamos falar um pouquinho aqui. Bota essa imagem na tela, para a gente ver. Olha o movimento que a gente vê dos fundos imobiliários. Veja, já subiu aí 12,84%. Olha lá o pico que a gente vê, né? A gente viu aqui dezembro de 2022, aqui março, né? Uma queda na linha verde. E veja agora como já subiu, como faz né? um movimento para cima. A gente está vendo aqui, principalmente em abril, aqui, primeiro de abril, a gente já vê uma subida. E foi o que eu falei. Importante, motivos de subida, eu falei, arcabouço fiscal, isso é importante, não é o melhor do mundo, mas dá para saber pelo menos uma previsão ali de gasto, não vai gastar com incentivo a política social em excesso, e a inflação em queda, tá gente? E aí sobe o índice e fixa, e também o índice, como a gente está vendo, o Ibovespa. Agora, quais são os principais setores que se valorizaram? Nós temos aqui também, põe para mim essa imagem na tela, Re, por favor. Olha lá o que, que a gente vê, né? A gente vê aqui, ó. Uh, retorno médio, as agências né, bancárias tem um fundo ali 23,26%, shoppings, como eu falei, a gente vê aqui 18,56%, FOF, 15,80%. Então aqui a gente vê por uh, segmento. Logística, 12,51%. A gente consegue ver, olha aí, a la as lajes ainda estão aqui, já se valorizaram, mas está em 9,78%. A gente vê aqui a lista completa do dos que mais se valorizaram, tá legal? E agora dá para crescer mais, tem fico um desconto tem tem FII com desconto tá gente tem FII que ainda vai subir tem fique que dá para valorizar agora nesse próximo nessa próxima imagem a gente vai ver o que os maiores né as maiores altas põe aí para mim as maiores altas dos fundos imobiliários aí no primeiro semestre Então veja logística cresceu bastante aqui 24.09brco11 a gente vê aqui ó hgff 11 né que é um foF 28,11% veja aqui ó o primeiro que a gente vê já é um de lajes olha lá Teve uma valorização de 37,06%. Então a gente vê aqui os que mais se valorizaram. E agora vamos ver os de baixa valorização. Põe para mim aí nessa outra imagem. O que, que a gente vê aqui? O TORD caiu 47,82%. Passou um momento de inadimplência ali dos papéis. O VSLH, a gente falou muito sobre eles. Caiu 43,11%. O HCTR também, que é de papel, olha lá, 38,09%. né? A gente viu que volta para cá, fundo de papel caiu, derrapou, porque a gente tem inadimplência, tá pessoal? A gente sabe que são de dívidas, ou seja, são dívidas ali que né, a, a, as construtoras têm que honrar. E aí o que, que acontece? Não consegue honrar, juros altos e fica inadimplente. Isso prejudica, claro, cai ali a, a rentabilidade do fundo, tá legal? Agora, nós temos, na minha visão, ainda fundos que podem se valorizar, fundos que apanharam, apanharam muito e estão descontados. E quais são? Em que segmento? Em que setor? Na minha opinião, lajes ainda tem laje barata, tá legal? E shoppings tem shoppings ainda que estão voltando. A gente vai ver uma, um aquecimento da economia. Continua sendo shopping, vai aumentar ali, né? As pessoas indo no shopping comprando nesse semestre. Na minha opinião, cai a taxa de juros favorece a, o consumo. Agora veja o que eu vou falar. Lajes, por que que laje apanhou muito? Primeiro de tudo, Renan, eu já vou falar aqui, home office não é trabalho. Só vai, mas com o que, que você trabalha? Trabalha com home office? Não, você faz algum trabalho home office. Pô, eu trabalho, eu sou eu arquiteto, mas eu trabalho home office. Dando um exemplo, tá legal, pessoal? Então não é, ah, eu trabalho, meu trabalho é home office. Não, você trabalha alguma coisa, que eu vejo um monte de gente falar, o que, que você trabalha? Eu trabalho home office. E não vai ficar para sempre, não ia ficar para sempre. Eu falava isso, porque a gente precisa do contato humano, a gente precisa que as equipes estejam juntas a gente precisa ver as pessoas falar então não é para sempre eu falava isso e as lajes agora subindo se favorecendo principalmente lajes que são bem posicionadas então na minha opinião laje e shopping ainda tem fundo descontado fundo bom por quê porque apanhou muito tá legal gente vamos dar uma olhada aqui nesse nesse nossa nova imagem olha a expectativa de melhora por setor graças a Deus olha ali grau de confiança a gente tem aqui né esse gráfico que é muito bacana setor consolidado olha ali né muito otimista otimista a gente vê aqui, ó, shopping, tá otimista. A gente vê aqui, logística, também otimista. A gente vê aqui, CRI, né, um pouco menos otimista, mas também não tá ruim. Então, a gente vê aqui, pessoal, olha lá, né, o grau de confiança, a gente vê shopping, logística, muito bem, né, o mercado vende com bons olhos, tá legal? Volta para cá, uma pergunta que vocês me fazem muito: taxação de dividendo. Carol, essa reforma tributária agora vai taxar dividendo no fundo imobiliário? Meus amores, eu não vejo isso. Nesse cenário de curto prazo. Até porque eu acho que essa reforma ainda tem muita coisa para rolar, para ver, para verificar e ser aprovada. Eu não vejo isso como um problema, não vejo isso como: ah, não vou mais investir em fundo imobiliário, meus dividendos vão ser taxados. Ainda bem que existem aqui investidores como vocês, educadores financeiros, né, economistas, pessoas comuns que estão ajudando, incentivando o brasileiro a investir e fazendo com que o brasileiro entenda que está na hora de sair de produtos ruins. De bancos. Está na hora sim de investir na bolsa. Está na hora sim de investir em fundo imobiliário. Está mais do que na hora e tem muitos investidores, a gente tem 1% ainda. Tem muito que crescer, tem muito espaço para crescer, para investir. Mas ainda bem que temos nós aqui unidos para ajudar, para trazer conteúdo, conteúdo bom, gratuito, para que as pessoas investam. Tá certo? Então, não está no momento de vender, sair desesperado, não está no momento de não olhar mais para a bolsa, de não olhar mais para os fundos. Estude, tem fundos ainda que podem se valorizar. Tá certo? E olha aí nos dois, de olho no lance, depois eu vou vir aqui falar, hein? De olho no lance, setor aí, laje e shopping. Tá legal, pessoal? Um grande beijo de luz. Comenta aqui comigo, qual é o fundo imobiliário que você mais gosta na sua carteira? Carol, isso aqui eu um não tiro, vou levar para aposentadoria, eu quero saber. Quando eu estiver bem velhinho lá, vou tá estar nice, ou velhinha com esse fundo. Comenta aqui comigo, qual é o fundo imobiliário que você mais gosta na sua carteira? Tá certo? Um beijo de luz, eu sempre falo. Vou ao Brasil, quem investe futuro agradece. E até o próximo vídeo.